Armando Manzanero não pôde ocultar la molestia que le generó a sua aparição em la série biográfica de Luis Miguel y aclaró que él nunca dijo que a los seguidores del cantante. No le iba a gustar el disco de baladas românticas de El Sol como voy a decir yo, no le va a gustar a tu gente, si es todo lo contrario. Foi Hugo Lopes ao que dijo el Nino que ir em gravar canciones románticas y te encargo a ti el proyecto. Y yo empecé a crear el proyecto dos anos antes que se realizará, pero yo jamás le dije a Mickey por. Nadie va a querer oír esas canciones. Esas son unas pen asterisco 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 das que ponen en las series, no sé si es para vender más o para lo que sea, declaró Manzanero en entrevista para el programa Seu ao Sol. Acto seguido, Dom Armando manifestou que foi justamente esse projeto é o que consolidou a carreira de Luis Miguel, e eu creio que a partir de essa parte de la vida de Luis Miguel e isso quando já se hace intérprete para todo o mundo, durante la entrevista, é o cantautor mexicano subreó que hasta este momento no ha visto. La serie. Me contaram porque eu não la vi ou me dissem, ah, não te vá gostar, sampen asterisco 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 das, no es cierto que é bueno que le está yendo muy bien porque el señor es un ícono de la canción mexicana, ícono que tenemos los latinoamericanos y que todo el mundo tiene mucho interés de verlo. Que bueno que tampoco fui invitado a la serie porque no me hubiera gustado esa onda así de series, la pasión da el chisme no me gusta, finalizó. Más información en MSN que en Isque en la serie de Luis Miguel, vídeo de quem has clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT El Torpe e Larante Plen de Ruida de Estos Ladrones Homem.tv é o jovem dizenador que impacta em La Semana de la Moda em Paris em Las Muestras de Alta Costura de Paris e esperam com interés los dizenos del modista Maxime Simons. El jovem dizenador se ha propuesto renovar la casa de moda Azaro, dw.com e o encanta um pouco de seu próximo tema Éxito, visita no extro sítio web http://bit.ly/2nt2wz5 imagem televisão cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 57 minutos configuração desativado HDHQS delo vídeo que em isque em la série de Luis Miguel, vídeo quem is quem em la série de Luis Miguel quem ver mais vídeos compartir compartir twittar compartir correr carmirar proximamente é o torpe e hilarante plen de ruida de estos ladrones homem.tv 0 hora e 59 minutos é o jovem dizenador que impacta em la semana de la moda em paris dw.com 4 horas e 46 minutos e uau e canta um pouco de seu próximo tema e éxito e marra em televisão 1 hora e 41 minutos balacera interrompe transmissão de Sheila El Universal 0 hora e 49 minutos assim começaram o ano 2018 Los Famosos El País 1 hora e 31 minutos times. Las estrelas de Hollywood se unem contra los abusos Euronews 0 hora e 56 minutos Azuki, El Erizo com 300 mil seguidores em Instagram El País 0 hora e 46 minutos é o baile angoleno que está conquistando El Mundo BBC Mundo 1 hora e 23 minutos Príncipe Harry entrevista a Obama El Universal 1 hora e 1 minuto Primeiras vestes complicadas Abuelitos sobre Hoverboard Bus vídeo 0 hora e 37 minutos em La Playa também se hacen obras de arte. Bus vídeos 1 hora e 5 minutos AS 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Show Biz 0 hora e 57 minutos. Estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar bus vídeos 0 hora e 43 minutos. Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na AFP 0 hora e 51 minutos. Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood.
Rio de Bang Show B 0 hora e 50 minutos. Uma pareja de buceadores se casa abaixo é o água câmera une uma hora em ponto. SGOINT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y signos.